Boa notícia de hoje, Neto, é realmente inspirador. É o momento que a gente separa aqui, né, para compartilhar com o pessoal as boas ideias, as boas atitudes e que é para ser copiada, né? Boas ideias são para serem copiadas. Olha que legal, Neto, um caderno de elogios criado legal, por professora melhora a autoestima dos alunos. É aí, nossa, é aí na que legal, Ana, viu, gente? O Thiago? Olha só que legal, gente. Um caderno de elogios para incentivar e melhorar a autoestima dos alunos. É essa, né? A ideia da professora Sandra Cristina, que implantou esse método, olha só, há 15 anos atrás, em uma escola lá no Rio Grande do Norte, em Maxeringuape. E até hoje, eles colhem os frutos dessa boa ideia. Que legal, que maravilhoso. Com folhas de rascunhos que seriam descartadas e páginas de revistas e jornais antigos, a professora da Educação Básica, Sandra Cristina da Silva, começou seu projeto, inspirada, olha que legal, no diário de elogios produzido pela Seychonnier. Ah, que bacana. Ela criava uma ferramenta que transformaria a visão que os alunos tinham sobre eles mesmos. Oh. E isso mudou a vida deles, gente. Os materiais, né, modestos do caderno de elogios, pouco importavam, claro. A essência da iniciativa da professora Sandra era fazer com que os estudantes se vissem como pessoas especiais que são de fato. Sim. O objetivo era fazer com que eles mesmos se vissem de forma positiva e não apenas repetir palavras bonitas. No início, eles diziam: "Não, professora, eu sou burro. Olha, eu não só, consigo." Gente. E que ficou isso? Mais perceptível, né, que precisávamos elevar a autoestima e a autoconfiança deles depois desse feedback, a professora relembrando para a reportagem, né? E olha que legal, gente, melhorou o desempenho dentro e fora da escola, é isso mesmo. Com o caderno, a professora mostrou que com palavras positivas, claro, frases afirmativas, os estudantes poderiam descobrir a autoestima, né? E com o tempo ela percebeu que melhorou o desempenho e o relacionamento dentro e fora Olha, da Maria, escola. Que coisa a professora maravilhosa. Sandra ressalta ainda que o caderno mostra como o afeto do aluno para com ele mesmo, da família, tá, e entre só os colegas da sala e funcionários da escola. Atrelado ao conhecimento adquirido na sala de aulas, pode sim construir outra visão de vida nos que estudantes. Maravilha! Tá aí uma maravilhoso hora da boa notícia para a gente se inspirar nessa terça-feira. Muito bom.